Fala galera do AutoGear, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Olha só onde a gente está hoje. Motorsport CR Motorsport, pra quê? Pra fazer um videozinho muito legal, mostrando um pouquinho do dinamômetro, mostrando um pouquinho das máquinas aqui. Um Subaru ali, empresa maravilhoso, saveirinha de corrida, racing, DS3. Esse barulho, dinamômetro. Bora lá, deixa o seu like, se inscreva no canal. Bora, tem bastante coisa legal. Eu preciso ser sincero com vocês, eu tenho uma paixão gigantesca pelo DS3. Cara, pensa num carro maravilhoso, velho. Muito bonito, muito tecnológico pelo tempo que lançou. Ó, segura. Cara, muito louco, velho. Muito louco. Saveirinha que me impressionou, velho. Ó, olha a maldade. A saveirinha me impressionou. Bom, mano, vocês vão estar conferindo aí várias fotos, vários takes que eu fiz aqui na CR. Bora lá curtindo. Olha o carro, tem nem pedal. Eu tava com o mapa dele, eu só mudei 2D e eu fiquei umas coisas e ele não gostou, nem pedal. Agora o que aconteceu? Eu criei um mapa, o carro já pegou da Mercedes e acelerou. Vamos puxar o carro agora e vamos ver o que vai acontecer. Pega um besta no dinamômetro, o cara solta o pé e fica lá, esperando cortar. Começa a bater alguma coisa e tira o pé. Bom, consegui falar com ele, Pablão. Prazer Cara, estar aqui. Muito obrigado pela oportunidade. O que é isso? E, cara, fala um pouquinho do curso aí do nível 1, nível 2. Vamos lá. Primeiramente, quero agradecer ao nosso amigo aqui por estar da AutoGear aqui, estar prestigiando também. A gente fez o convite para ele. Na hora ele abraçou a ideia, tá aqui hoje. E vocês aí do canal, do YouTube, do Facebook, de tudo, do Instagram. Obrigado pela colaboração, compartilhe, avise o vídeo aí, vamos lá. Vamos falar um pouco sobre os cursos Pandu, tá bom? Eu sou Paulo Pavani, para quem não me conhece, preparador há muitos anos, não moro mais no país, tá bom? A gente em conjunto com a Pandu desenvolveu um curso de injeção eletrônica no modo muito descontraído e muito intuitivo. O aluno vem aqui,
aprende, sai daqui acertando o carro no dinamômetro. Todos os alunos do nível 1 nosso vêm para o dinamômetro e acerta carro no Dino. Então vocês vão ver algumas imagens aí depois, o pessoal vindo acertando o carro no dinamômetro. Alunos aqui, tem um preparador, corredor de Stock Car aqui que nunca mexeu com carro de injeção eletrônica. Ele falou, cara, nos deu um e-mail. E ele veio aqui, acertou o carro ontem. Tem cara das antigas que chega e chora, porque é uma oportunidade que o cara tem de aprender que eu nunca vi em nenhum outro curso no Brasil. Eu tenho o mesmo sistema de curso que eu aprendi fora do Brasil, então eu venho passar isso para vocês. É um modo muito fácil de aprender, é muito intuitivo. E o nível 1 é destinado a carro, a dar partida, a acertar, a correção de sonda, a tudo a parte de motor, tirar a potência do carro, vamos falar assim, pegar, ter potência com segurança. O nível 2, pessoal, já é destinado ao que? A pista, para uma pessoa que já fez o nível 1, quer aprender um pouco mais de informação no nível de data logger, correções especiais e funções mais agressivas no mundo da competição. E para quem faz carro de arrancada, pista, alguma coisa, porque o nível 2 você vai aprender. No nível 1 você aprende a tirar potência no dinamômetro. No nível 2 eu vou ensinar você a jogar a potência no chão, você a transmitir, você largar corretamente, você alinhar um carro corretamente, que eu já vi muita gente alinhando totalmente errado, você fazer um burnout corretamente, você esquentar um pneu corretamente, ver sua jaula se está corretamente feita, porque muitas jaulas que eu vejo hoje, infelizmente, estão totalmente erradas do ponto de anclagem, solda mal feita, e isso é um perigo, a gente tem visto poucos, mas acontecem os acidentes aí, que as jaulas deformam e o piloto pode até vir a óbito. Segurança para o piloto na parte de instrumental, indumentária, capacete. Cara, é um curso eu trago muita coisa, você mexe, você toca, amortecedor que a gente usa lá fora, que é outro mundo, tá? Uma suspensão totalmente, não usa, ela é toda gás. Então, quer dizer, mas lá fora tem. Claro, tem que mostrar o que existe, né? Exato. A gente não vai ficar preso. Quem tiver condição de fazer igual, comprar e melhorar, joia, tem que ser mostrado isso. Então, segurança, aerodinâmica, freio, suspensão, a gente balança, eu ensino correto a pesar o veículo, balancear o veículo, distribuição de peso, e aí todo mundo vai para a pista, todo mundo acelera os carros que trazem, que nem todos os alunos que estão aqui hoje, a maioria vai para o curso nível 2, e lá você vai ter direito a levar um carro como teve hoje aqui, e acelerar o seu carro na pista. Claro, capacete, totalmente, né, devidamente equipado. E vai puxar o seu carro, a gente vai ler os loggers e vamos acompanhar, ver aonde está errado. O carro falhou? Por que falhou? O carro está distracionando? Aonde? Como eu corrijo? Aonde eu coloco potência? Onde eu tiro potência? Isso você vai aprender no nível 2. Como colocar potência no chão, como largar corretamente, como ser vitorioso nas pistas, vamos falar assim. Cara, que legal. Eu, de verdade, eu nunca vi no dinamômetro. Ah, é? Nunca vi. E, cara, a gente gravou esse vídeo, esse cortezinho aqui agora. Corsinha. Meu, você viu? Gostoso. Gostoso. Corsinha aqui, pessoal. O motor 1006, tá? 16 válvulas. 4 borboletas de 49 milímetros. Aparentemente tem um pouco excessivo o diâmetro de borboleta. Tem 5 sonda lambda, uma por cilindro. Foi uma escola hoje pro pessoal. A gente trouxe um carro muito avançado em tecnologia, em produto, é muito rico em informação esse carro. Tem muito sensor, tudo. Então, o pessoal ficou louco. E é um carrinho aqui que já chegou a dar 170 cavalos. É um carrinho de rua, esse Corsinha vermelho aqui, entendeu? Ontem a gente teve um Gol DO também, um Gol que o pessoal praticou no Gol, carrinho aí de 170 cavalos, todo mundo acelerou, demos quase 100 puxadas no Gol do cara. O pessoal falou, olha, seu Gol pode correr a 1000 milhas agora que aguenta, porque ontem ele foi espancado, Temos agora, vamos acelerar um Corsa aqui também forjado, o carro tem gear, o carro tem câmbio, o carro tem alavanca, o carro é turbo, tem muito, ó. Já dá pra ver na maldade que o carro tá de semi-slick, tá de pneuzinho ali, ó. Tá de toiozinho, entendeu? Então o carrinho do pessoal temos mais um Saveiro turbo também que vai entrar agora, tem muita coisa. Então você viu, assusta um pouco você que vem no Dino, você vem acelerando, é legal. Quando você pega um carro aí de 500, 800, muita cavalaria, aí sim você vai assustar mesmo. Nos turbos você vai ver que a coisa é diferente. O barulho, a vibração, aquele ruído, você vai ver que é bem legal. Quem conhece sabe o que eu tô falando. E é isso aí. Bom, gente, como eu falei pra vocês, esse vídeo vai ter 2 partes. Hoje é a primeira parte, nível 1. Cara, super legal. Obrigado de novo, Pablo. Que isso, cara, eu que agradeço. Oportunidade tanto da Gastec, tanto da Pandu. Então, assim, se vocês puderem, eu vou deixar todas as redes sociais do Pablo, da Gastec. Cara, segue lá, dá essa força.
Porque o Pablo, ele veio através do vídeo de Interlagos. Isso, através do vídeo de Interlagos, cara. Aonde eu falei da Pandu, porque hoje todo mundo usa Fueltech. Todo mundo. Cara, isso aqui É um ótimo módulo, ótimo módulo. Eu hoje, para o pessoal entender, tá? Eu hoje não trabalho para a Pandu, eu sou, vamos supor, um terceirizado, eu tenho uma parceria com a Pandu. Eu ensino sobre o módulo Pandu, a gente usa o programa Pandu, mas o meu curso hoje ele é destinado pro preparador que quer adquirir conhecimento. O cara vai vir aqui, vamos usar o programa da Pandu, que é muito fácil, muito intuitivo. Mas como colocar ponto aonde, isso, aquilo, por quê? Serve para qualquer módulo, entendeu? Serve para qualquer módulo. Como tirar potência para qualquer módulo, a hora onde apertar, cada módulo tem o seu botão. Então é isso que tem que deixar bem explicado. E são módulos ótimos, como você falou, a gente tem muita marca de módulo hoje no Brasil, mas a gente trabalha em cima do módulo da Pandu e você viu a facilidade que é os alunos que nunca tiveram a mão de acertar e tirar potência do carro. Bom, bora almoçar? Bora comer que já vai dar 1 da tarde já. Fechou então. Valeu, gente, moçada. Até a próxima. Vai ter muita coisa, ainda vai ter fechamento ainda na CR. Bora almoçar. Bora. Bom, gente, finalizamos aqui. Estamos aqui com o Marquinhos. Ele é o dono da oficina da CR Motorsport. Marquinhos, muito obrigado pela sua oportunidade de espaço. Muito obrigado por receber a gente. Obrigado, de verdade. Eu queria agradecer a presença de todos aí. Curso muito legal aí feito pelo Pablo. O ano fez um curso aqui já na CR Motorsport. E tenho só a agradecer o trabalho espetacular aí que você fez hoje aqui com a gente. E muito top, você também é uma pessoa muito bacana. Obrigado, É uma satisfação enorme ter te conhecido. E é isso, espero tê-lo mais vezes por aqui. Com certeza. E fico muito grato, viu? Muito bacana aí. Gente, todo mundo do canal sabe que eu tenho um amor espetacular por isso aqui, THP, DS3, Mini Cooper. Então, o Marquinhos aqui, ele é especializado, que mexe no motor THP, Peugeot, Citroën, Mini Cooper. E a gente vai aparecer muito ainda. Pessoal aí que curte a PSA, motores THP, pode contar com os trabalhos da gente aqui também, possível aqui na Zona Norte, né? Nosso Instagram aí é CR Motorsport 46, se acompanha os trabalhos que a gente diariamente, pode contar com a gente, fazer orçamentos, cotações, e estamos aí, quem vier, tentar resolver o serviço desse carro. Gente, todos os contatos da CR vão estar na descrição e primeiro comentário fixado. Fechou? Marquinhos, Satisfação imensa. de verdade. Vou finalizar por aqui. Muito obrigado, gente. Ó, deixa o like, se inscreve no canal. Até
até mais. Vídeo segunda, quarta e sexta. Tamo junto. Segue nas redes sociais também. Autogear Oficial. Valeu. Tamo junto.